Sorteio agora é do grupo 43. As lojas participantes é a Terra Viva de Brasília e a loja do Marceneiro de Inhumas. Vamos lá? Vou abrir a urna aqui. Vamos ao primeiro sorteio. Cupom validado. Então, o ganhador é o João Alves de Faria, da loja do Marceneiro. Parabéns. E o segundo ganhador. Validar o cupom. Perfeito. Cupom validado também é o Edmar José de Souza, da Terra Viva. Parabéns!